Oi, gente, eu sou a Isana Liad, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Já se inscreve aqui nas nossas redes sociais, os links estão na descrição. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha, comenta, eu adoro quando vocês comentam. Agora chega de falar e vamos para a produção do nosso vídeo. Gente, olha que lindo que ficou esses marca-páginas com as nossas mascotinhas e calendário de 2024. Olha que fofinho. É um mais bonitinho que o outro, gente. Aqui vai ficar o espaço, né, para vocês colocarem aí em rede social. Vai ser entregue assim liso. São quatro modelinhos, tem a tagzinha. E olha que gracinha. Ficou um mais bonitinho que o outro. E os nossos calendários do ano passado, melhor, os nossos marca-páginas do ano passado, eles também já estão de volta na loja, tá? Caso você queira refazer esses mesmos calendários, eles já foram atualizados com o ano de 2024, tá? Então você tem essas duas opções. E montar esse calendário é muito fácil, não tem segredo, mas não esquece. Para você poder fazer o seu calendário, entregar para o seu cliente, é importante laminar. No caso aqui, eu vou fazer a laminação a frio com o contact, mas você pode fazer também com BOPP se você tiver laminadora, tá? Mas não esquece de laminar, que é super importante. Lembrando que uma dessas unidades é gratuita. Para baixar, o link está na descrição, mas é necessário uma senha, e essa senha vai aparecer aqui no vídeo em algum momento deste vídeo. O kit completinho para vocês adquirirem esse calendário também está na descrição. Então vamos para nossa produção.